Olá, alunos! Agora vocês vão no livro de matemática. Nossa aula agora é de matemática. Vocês vão para a página. Nós vamos trabalhar 89, 90 e 91, tá? Então vamos lá. Sempre que tem atividades, vocês deverão fazer primeiro para depois corrigir aqui, tá? Então, vamos continuar a nossa atividade da página 88. Marque com X o troco que Gabi receberá se ela pagar o avião com uma cédula de R$ 20. Então, lembrando aqui, o avião custa R$ 11. Ela vai pagar com uma cédula de 20 reais. Qual será o troco dela? Então vamos voltar aqui. Na página 89. Marque com X o troco que Gabi receberá se ela pagar o avião com uma cédula de R$ 20. O avião custa R$ 11. Quanto que ela vai dar de troco? Então eu tenho 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. R$ 9 de troco. Então, vocês terão que assinalar essa primeira aqui. Terão que sempre fazer primeiro, depois olhar a aula gravada, tá? Aí, nós temos a próxima, D. Marque com X o troco que Gabi receberá se ela pagar o caminhão com uma cédula de R$ 20. Então, vocês vão ver aqui, o caminhão custa R$ 14. Ela vai dar uma cédula de R$ 20. E aí, quanto que ela vai receber de troco? Tá? Quanto? Pensa. 14, eu tô lá no 14 para chegar no 20. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Né? Eu preciso só fazer assim, professora? Não, você faça a estratégia melhor para você. Pense da maneira que for mais fácil para você. Você pode pegar 20 menos 14 e descobrir o resultado. A Provânia está ensinando várias maneiras de vocês chegarem ao mesmo resultado. A matemática, ela não tem só um jeitinho de pensar, ela tem vários jeitinhos de pensar, que eu sempre falo para vocês, tá? É o cálculo mental que nós estamos trabalhando. E aqui, o cálculo mental inclui dinheiro, cédulas, tá bom? Aí, nós vamos para a atividade 11. Aqui, tá? Marieta começou a brincar de quebra-cabeça, mas percebeu que estavam faltando algumas peças. O quebra-cabeça é de 30 peças, mas está só com 26 peças. Ajude a descobrir quantas peças estão faltando. Então, o quebra-cabeça teriam que ter 30 peças, mas só tem 26. Quantas estão faltando? Quanto que é 30 menos 26? Se eu estou no número 26, para eu chegar no 30, quantas casas eu ando? Pense do seu jeitinho, da sua estratégia e responda. Para realmente o vídeo, faça e depois vê o resultado. Então, vamos aqui. Quatro peças. 26 mais 4 é igual a 30. Tá bom? Agora, nós vamos para a próxima página. Página 90. Vamos aqui.
Murilo e Ana Júlia inventaram uma brincadeira com as peças do dominó. Bem legal esse brinquedo, né? Eu adoro. Eles colocam duas peças na mesa e calculam a diferença. Olha que legal, de pontos entre elas. Olha que maneira legal de brincar também, gente. Veja o exemplo e depois resolvo os itens a seguir. Então, primeiro eu vou passar o exemplo para vocês, ó. Tá? Vamos parar aqui. Então, olha que legal. Você vai contar quantas bolinhas tem aqui e vai tirar aqui. Então, tenho uma, duas, três, quatro. Aqui eu tenho uma, duas, três. Quatro menos três, um. Agora vocês pausa o vídeo bonitinho. Faça uma atividade A, B, C e D. Fez bonitinho, pausou. Agora nós vamos corrigir, tá bom? Mas não vale corrigir antes, ok? Então vamos lá. Aqui vamos ver se vocês acertaram. Aqui eu tenho cinco. Menos 2, que é igual a 3. AB. Aqui eu tenho 5, menos 3, que é igual a 2. AC. 10, menos 6, que é igual a 4. E aqui eu tenho 7, menos 6, que é igual a 1. Bem legal, né? Essa brincadeira. Vocês podem até aproveitar um dominó, vocês juntos aí em casa e brincar. Vai ser bem legal. Agora, nossa última página, página 91. O que eu aprendi? Lembrando, sempre quando eu chego no final das unidades, eu tenho uma revisão daquela unidade. Então, nós estamos chegando ao fim. Por isso, tem o que eu aprendi. Vamos guardar tudo na nossa cabecinha para ver o que vocês aprenderam. O que eu aprendi? Então, vamos lá. Olha que lembram dessa atividade a importância do cálculo mental. Então, aqui vocês vão acrescentar a palavra mental. Aqui essa outra atividade que vocês fizeram. Estratégias para realizar adições. Foi explicado essa estratégia, né? Que vai fazer o agrupamento de 10. Tá? Que vocês viram aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco ursinhos. Lembram dessa atividade? Depois. Um, dois, três, quatro, cinco. Sobrou um aqui, né? Aqui, 5 mais 5, 10, e um que sobrou 11. É outra maneira de pensar. E estratégias para realizar adições. O livro traz várias estratégias e você vai colocando a cabecinha sua e vendo qual que para você é melhor. É assim que funciona a matemática. Aí nós temos aqui que vocês viram essa atividade, estratégia para realizar subtrações, que é outra, né? Quanto ele subia o degrau, quanto que estavam faltando ainda. Lembram dessa atividade? Então, estratégias para realizar subtrações, essa é a palavrinha que vocês vão colocar mentalmente. Nós terminamos a nossa aula aqui. Tchau, um beijo.